bem-vindos ao Centro Cultural de Amarante, Maria Amélia Laranjeira. Este tema que acabamos de ouvir é um tema infantil, chama-se Djimba Papayuska e é um tema tradicional do Oeste. Na verdade, a música da Rússia é uma das mais importantes do mundo, tendo produzido obras e nomes entre os mais importantes da cultura universal há pelo menos dois séculos. De seguida, deixo-vos com um outro tema, o tema Westernhauden, de Vernon Leidig. É um compositor americano, nascido em 1919 e que se tem destacado no mundo do ensino da música. Espero que gostem.